Galera, eu dei pause aqui, tá? Esse é um vídeo de desafio. Tente não falar nada, mas eu tô falando aqui. Mas é só um aviso, tá? A Hiding Palace Zone, a Hiding Palace Zone, do jeito que você fala, ela é uma fase aquática também. Igual a Chemical Plant Zone, ok? Vamos continuar o vídeo. Ah, velho, meu Deus! Já perdi. Eu tenho 3 vidas. Eu tenho 2 vidas ainda. Não. Aí. Eu não ligo. Eu não ligo. Eu não ligo. Eu não ligo. Ah, velho, de novo, meu Deus. Eu tenho que spawnar, pegar mais ar. Deixa eu pegar mais ar aqui. Pega mais ar. Pronto, eu já tô com ar bastante. Eu já tô com bastante ar. Agora eu saio correndo um serelepezão da pega. Aí, eu peguei ar 2 vezes, jogo. Não vai me falar que eu não peguei ar, não. Eba, finalmente me salvei. Ô, dragãozinho chato. Na verdade, não é um desafio, não, tá? Meu Deus, meu Deus! Agora eu quero falar porque... Ai, caramba. Nossa, que coisa é essa, velho? Muito esquisito. Caraca. Não. Ziumbuf. Ziumbuf. Tem 2 chefões e uma fase só, tá? Porque a Hiding Palace Zone, ela faz parte da fase que eu tava jogando, que eu esqueci o nome da fase. Eu tô chegando perto do chefão. Nossa, eu matei o dragão ali, eu nem vi o dragão. É aqui, cheguei. É outro chefão. Oxi, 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 oxi. Ah. Ai. Vai. Meu Deus, agora é grande. Fica parado aqui. Fique em movimento, Bruno. Oxi. Aí. Dá dano, meu Deus. Bip.
eu só quis pular pra zoeira. What, meu? What, meu? Foi só pra zoeira. Olha, ó, eu tô com... Lembra, galera? Eu dei um checkpoint na fase da na Hiding Palace, né? Então, aí agora eu morri, aí eu voltei aqui na... Oxi, para com isso, Sonic. Ah, não, velho, meu Deus, deixa eu pegar a invencibilidade. Eu sou muito top, muito top. Eu sou muito top, sou topzão, porque eu tô com a Ah, não, velho, meu Deus, Sonic, eu coloquei você pra voltar. O Sonic não voltou. Meu Deus. Que jogo chato. Na verdade é bem legal, mas às vezes ele fica meio... Ah, velho, caramba! Não, velho. Ó que glitch, meu. Ó que glitch aqui, ó. Ó que glitch. Bug, né? É bug que fala. E aí? Nossa. Gente, eu vou pular aqui no meio dos dois, ó. Eu dou um pulo mó alto girando. Um pulo muito alto girando. Peraí, deixa eu ver se aqui... Ah, não, velho. Ah, não. Você tá de sacanagem. Meu Deus. Meu Deus, eu não sabia disso. Easter egg encontrado. Legal. Oxi, what? Que? What? Aí tá chegando o chefão. Só eu dar um spin dash aqui, ó, vai. Meu Deus do céu, velho. Ai, caramba. Vai apanhar, Bruno? Bruno.